E aí galera, meu nome é Lucas Carvalho Chaparral e tenho 20 anos. Fazem quase 9 anos que eu ando de skate. Sou 2 anos como profissional e hoje eu vou ensinar pra vocês o Switch Flip. Switch Flip é a mesma coisa que na base, só que de switch, né? Então você coloca o pé aqui mais ou menos na ponta e o outro aqui no nose. Aí na hora que você bate o tail aqui, aí você espera explodir o tail, dobra o pé aqui, chuta com força, dá um pulo, espera o skate, você vai ver o skate girando assim. Na hora que o skate colar no seu pé, você só estica as pernas de novo e acerta ele. Perfeito. Então, na real é isso, você coloca o pé nem muito na ponta e nem muito cheio, porque aí ele vai girar na medida certa. Chutar ele com força, ele vai colar no seu pé, não vai nem girar double e nem cair de L. Aí galera, espero que vocês tenham aprendido aí o Switch Flip e a gente se vê aí na sessão. Valeu!